Onde é que nós estamos? Sei lá, Zuzu, que lugar é esse? Uma coisa estranha, não tem ninguém. Não é não. Não tem água, não tem comer. Será que alguém encontra nós aqui? É, minha filha, aqui tá difícil, viu, Irene? Vamos dar um grito, socorro! Vamos. Socorro, como é que... Se socorro, tá em Natal. Vi, Zuzu, já morreu até os pés de planta aí. De sede. Quando é ferro, quem vai morrer é nós. Deus me livre, mulher, da gente morrer. De sede? Morre nada.